Boa tarde, pessoal. É a última sessão e a gente queria mais uma vez agradecer a presença de todos. E o conteúdo é extenso, é um tema complexo, são muitas mudanças, mas eu acho que a audiência e a atenção de todos está muito satisfatória e a gente quer agradecer. A gente estava trabalhando até o momento em o que é o colar pessoal, por que fazer o colar pessoal, o projeto, e agora nós vamos entrar na sessão do como e quando será exigido o colar pessoal e quando será disponibilizado. O Vinícius já falou, e o Samuel também, em relação aqui aos sistemas, eles substituirão aí os sistemas existentes. Eu acredito que são dois sistemas que recebem informações de dados de atos de pessoal e também substitui aí a protocolização física de documentos para submeter ao processo do tribunal. Então, esses dois sistemas, com o processo eletrônico do tribunal, eles vão substituir a metodologia e os procedimentos. Então, a gente está divulgando para familiarização e também para firmar que esses serão os meios que o tribunal vai utilizar para receber informações e também, como o colega aqui falou, ele perguntou se todos os atos de comunicação, de diligência, serão substituídos. Eles serão substituídos. A juntada de documentos ela já está sendo trabalhada e ela está toda realmente no processo eletrônico. Então, os mecanismos estão sendo transformados em todos em meio eletrônico. Então, a primeira coisa que é importante é que todos tenham um cadastro no passaporte. Se você trabalha na prefeitura, é encarregado do Departamento de Recursos Humanos, você precisa ser identificado e familiarizar com colar e atos de pessoal, que ao final dos slides tem os links. E eu também queria ressaltar que a gente vai disponibilizar essas apresentações no site do tribunal e também lá no portal dos grupos técnicos, que tem mais informações dessa reunião. Os benefícios, acredito o presidente já falou, o Vinícius já falou, e eu queria só ressaltar que o Colare ele tem um mecanismo muito importante, que é a integração sistema do município com os sistemas do tribunal. Esse mecanismo, sem interferência humana, ele é bastante importante do ponto de vista de segurança da informação, mas também de celeridade e também de simplificação para vocês. A ideia é que você faça o procedimento ali, que você está registrando o ato de pessoal ali no seu sistema de gestão, você faça ele somente uma vez. Feito lá, você transmite pelo próprio sistema as informações para cá. Esse procedimento tem sido bastante utilizado ali no colar licitações, e a gente realmente é um sistema-sistema comunicação, sendo que para o usuário é um botão enviar para o tribunal, enviar para o TCM. Todos os procedimentos serão eletrônicos, e isso é um ganho significativo. Nós estamos passando por um momento de escassez de recursos públicos e temos que fazer mais com menos. E os recursos eletrônicos eles são bastante eficientes nesse sentido. Então, nós temos registrado aí algumas estimativas com o passaporte e eliminado esses procedimentos que são meramente de apresentação de informações fisicamente. Por último aqui, de benefício, eu queria ressaltar a confiabilidade, a segurança da informação e a disponibilidade dos serviços. Para o gestor, é importante ele saber que o tribunal trata os seus dados de forma confiável e segura. Tem tido bastante discussão no meio
público sobre o impacto da Lei Geral de Proteção a Dados, que, se não me engano, é a partir de agosto de 2020. E dados são sensíveis, são informações. E o colar pessoal, como já foi falado, trata da vida das pessoas. Então, é muito sensível. Então, precisa de ter um investimento nisso e o tribunal está investindo para ter segurança da informação. É importante para o gestor que submete para cá, é importante para o tribunal e é importante para todos nós como sociedade. Eu queria só ressaltar aqui a linha do tempo. Hoje, cadê o meu botão? Nós estamos aqui em setembro, realizando o GTCon, o GTCIS. Um marco bastante importante aqui em janeiro de 2019, entrou em produção o colar de licitações. Ele foi um projeto que já tinha sido discutido, difundido, e ele é bastante importante e significativo para o colar e pessoal, porque o colar de licitações ele consolidou esse meio, essa proposta das soluções tecnológicas para substituir vários meios existentes que o tribunal tinha. Então, hoje, se a gente está aqui discutindo sobre o colar pessoal e como ele vai ajudar a vida do gestor, vai ajudar o tribunal e vai ajudar a sociedade, em meios de contratação pública, o colar de licitações é um sucesso e teve bastante adesão dos jurisdicionados. O tribunal também utiliza de uma forma, reforma os seus procedimentos e tem tido bastante impacto também entre os outros tribunais de contas que têm procurado informações sobre essa solução de tecnologia. Então, nós estamos aqui, nós tivemos várias reuniões e alguns marcos em maio de 2019, em setembro é o GTCon, e agora em outubro é a previsão de disponibilização do ambiente de testes do colar pessoal. Há uma preocupação muito, muito significativa do tribunal em viabilizar os meios adequados para testes. Eu creio que você tinha feito uma pergunta. E o mesmo ente de produção, ou seja, aquele que vale realmente, aquele de fato, ele está todo replicado no ambiente de testes. Ele vai ser todo disponibilizado, então a empresa que é fornecedora, ela tem toda a possibilidade de testar antes, a partir de outubro. Então é importante acompanhar as próximas comunicações para saber quando eles estarão liberados. Mas a gente tem essa preocupação de ter esse ambiente de teste de adequação até o início da implantação. O início da implantação, a partir de fevereiro de 2020. Não deu para detalhar aqui, mas acho que no portal do projeto vai dar para ver exatamente o que vai entrar em fevereiro de 2020. Os layouts que são exigidos por ocorrências, ou seja, ocorreu um concurso público, vai ocorrer um concurso público e foi publicado um edital. Isso é exigido pelo tribunal. Quando isso ocorrer, então, esse tipo de layout, ele será implantado pelo colar pessoal a partir de fevereiro de 2020. Já em março, aqui entra alguns outros, inclusive a aposentadoria, que é por ocorrência, mas também o folha de pagamento, que é o por ocorrência mensal, que é o único que tem uma ocorrência diferente. E o folha de pagamento ele vem para substituir o SICOM pessoal, que o exercício ele vai terminar, o exercício de 2019, ele conclui em fevereiro, meio de fevereiro de 2020. Então, a partir disso, aí vem o layout de folha de pagamento, o colar pessoal para a folha de pagamento. Vamos seguir. Então, a estratégia de implantação é essa, os testes externos a partir de outubro de 2019, a implantação fevereiro de 2020, começa com legislação, cargo, verba, cadastro de pessoas, concurso público, processo seletivo simplificado, homologação de concurso público, admissão de pessoal, dados gerais previdenciários. Todos esses módulos aqui eles estarão disponíveis em fevereiro de 2020. E aí, em março de 2020,
folha de pagamento e o restante dos módulos. Vida funcional, subsídios, aposentadoria e pensão. E agora, nós já falamos várias vezes do que, dos campos que deverão ser preenchidos, das informações, e como que é o procedimento, aquele caminho, aquele fluxo padrão que a gente está esperando. Primeiro, tem que ser cadastrado no passaporte o responsável pelos recursos humanos das prefeituras e das câmaras e o responsável pela unidade gestora do regime próprio de previdência de cada município, se houver. A gente chegou a discutir, e isso a gente vai ver em caso concreto, quando a Câmara Municipal não tiver um gestor de recursos humanos. Então, isso a gente vai avaliar no caso concreto e vai procurar entender quando não houver essa estrutura bem definida. Mas, se você já é, então a gente já orienta que procurem realizar o cadastro, o primeiro acesso, a identificação ali no sistema passaporte. Ele passa por uma triagem, uma avaliação pela área técnica do tribunal, e com isso a gente chega à habilitação e habilitação para submeter os dados. As fornecedoras de sistemas, elas precisarão que vocês se identifiquem no passaporte, tenham uma representação válida para que consiga transmitir as informações ao tribunal. O segundo passo que a gente orienta é que seja feita a atualização dos sistemas de gestão de recursos humanos, do regime de próprio de previdência e de folha. Por quê? É o projeto de integração de sistemas de gestão do município com o colar pessoal. Então, ele precisa passar por umas atualizações. E essas atualizações, no fim das contas, ela é uma simplificação tecnológica. Hoje, o procedimento tecnológico que é utilizado é da década de 90 e estancou lá. Então, é algo que a gente precisa atualizar e vai simplificar, inclusive, para esses fornecedores. Então, é a integração, a demanda pela integração ao colar pessoal tem que partir do município e a fornecedora do sistema ser responsável por fazer essa atualização e conectar com o colar pessoal. Seguindo aqui, então, aí, a partir de fevereiro de 2020... Como é que vai se comportar o usuário aí do sistema, o responsável da prefeitura? Diretamente do sistema de gestão, ele vai transmitir os dados de cada módulo que ele está fazendo ali, que ele está operando. Então, vai ocorrer um concurso público, foi publicado o edital. Ele vai cadastrar isso no seu sistema de gestão e vai transmitir isso para o Colare, quando ocorrer, exceto folha de pagamento, que a cada mês ele vai ter a sua periodicidade para enviar essa folha de pagamento. O passo mais importante, e aí que o responsável vai ter que sair do sistema de gestão dele, mas ele é como se ele tivesse, né, vindo ao tribunal, só que ele vai simplesmente ao sistema do tribunal, que é a homologação da entrega, ou seja, a confirmação. Após o envio de cada ato, o responsável deverá homologar a entrega utilizando o sistema Colar Envios. O link do Colar Envios é esse daqui. E ele deve fazer esse procedimento utilizando um certificado digital ICP Brasil. Esse procedimento é o que, de fato, vai dar confiabilidade, vai dar segurança jurídica e que você vai informar ao tribunal que falou, ocorreu isso, ocorreu esse ato aqui no município e eu estou informando isso ao tribunal. Já transmiti e agora eu vou homologar, vou confirmar o que foi enviado. A partir desse ponto é que você estará cumprindo sua obrigação com o tribunal. Então, esse procedimento aqui
Esses dois é o passo a passo, né, da utilização, e essa é uma boa prática que o tribunal tem adotado, é uma boa prática de procedimentos, né, de, porque ele permite que o gestor revise as suas informações e ateste que a veracidade daquilo que ele está informando ao tribunal. Então, não basta, só queria ressaltar que não basta só transmitir no sistema, ele tem que transmitir e fazer o passo da homologação. Isso é fundamental aqui a gente entender. As aplicações, as soluções que são envolvidas são essas. Esse Colar IDOC ele é bastante importante para as fornecedoras de tecnologia e para os engenheiros de software que vão fazer as modificações. Com esse sistema aqui, que é um sistema de documentação de tecnologia, se consegue construir a integração com o Colar. Então, é uma documentação aberta, qualquer empresa, qualquer pessoa pode abrir e entender como é que funciona a integração, e é um fomento mesmo que o tribunal dá para a integração com a sua solução. O Colar Recepção é o que faz realmente, de fato, a comunicação. Isso aqui é bastante importante para meios de tecnologia. E o Colar Envios, que é onde você vai e homologa a sua entrega. O passaporte, mais uma vez, a gente já falou. E os links úteis aqui, a gente pede para que vocês acompanhem as informações no site do tribunal. Também se familiarizem com o portal do sistema Passaporte, que lá tem um passo a passo, como é que você se cadastra, o que você precisa, quantos dias você espera. Tem todas as informações. Tenho investido bastante na comunicação por escrito ali e digital. E também o website, o portal do projeto Colar Pessoal, que vai trazer mais informações. Nós vamos estar em constante atualização dessas informações para trazer transparência do passo a passo. E a gente queria ressaltar também o que dúvidas, demandas formais sejam feitas via o sistema Ticket, que é por onde o tribunal responde demandas formais, e a gente tem resolvido dúvidas por lá também. Então, seria bastante importante acompanhar e ficar com esses links guardados, e para que a gente conclua tenha uma comunicação efetiva do passo a passo do que está acontecendo para a implantação desse projeto. Abrir para dúvidas, e aí a gente fica à disposição para responder. Obrigado.